pau. Thank you.
Thank you.
Ô João, e aí? Oh, saudade, né? Tira ele, pastor, tira ele! Fica aqui! Você é muito, muito,
Vai embora! Vai minha cerveja, pingudo! Vira o jogo, irmão! Ô, você viu como é que a gente falou do lado? Cabeça! Dá o corpo pra ele, 13. Dá o corpo que ele faz falta da hora. Bota! Isso! Deixa! Ah! Ah!
pode jogar na beira da praia, a bola é mais pesada. E é mais leve. Puta bola, pô. Eu não sei, tem que ter trocação, né? Sei, ô, chefão! Aí eu quis! Ô, Patrão! Ao vivo aqui! Ô, Bafinho! Ô, Bafinho! Ô, Vivané! Gabriel!
Seu Diego, achamos o melhor. Tá caindo.
atrás aqui, é. Vem, Conrado. Vem, Conrado. Toca a bola, velho. Olha aí, pai. Tem o 13, o Zé Melo. Batatinho. Não, né? Tudo o Zé Melo. Chico. Chico Melo. Pega o jogo, professor. Pelo amor de Deus. Vai oito, vai oito, ataca oito. Aí ó, vamos a oito, vamos oito. Pede bola. Pede bola, oito. Ó o oito, ó o oito. Vira aqui, macho. Fala com ele, filho. Chama ele. Isso aí, vai oito. Aqui oito, sobe oito. Mas o Matarazzo
falando, tá com uma dessa coisa. Né? Oxe, Maria! Ele era meia. Oi, você tem que gritar também, oi. Senão não vem a bola pra você. É, quer dizer, chama o jogo, filho. Chama a bola, rapaz. Fala com ele, filho. Fica esperto, tá filho, aqui, ó. Jogo, tá com medo do jogo, é. Vai, nove. E aí, cabelinho? Aí, Felipe, sete gol aí que eu já faço o pix. Ano. Acerta que eu faço o pix. Você que tem que sacar aqui, Marco. Olha. Acerta o gol pela manhã. O goleiro do Brasil tomou um pouco, tá louco. Agora? Fora da área. Agora? Nossa. Mas ele tomou um pirulho aqui, mas ele vai chegando ali, o pai dele tá do lado. Ah, é Vida Nilo? Isso aqui? Não. Vida Nilo, acho que tem 15, né? Não, Vida Nilo não, é o outro pai dele, não sei de onde que é esse pai dele. É de fora, de Brasil. O goleiro lá é reserva. Aí, tá bravo, né, aí. Goleiro reserva. É, torcido pra dar bola. Falei, mas o que você é do goleiro? Eu sou pai. Falei, nossa. Goleiro achou 8? Vamos 8, abre 8, abre aqui 8. A bola vem no centro. Goleiro aqui. Ei, zagueirão, pede, joga aqui, ó. Cara a cara. Pede, zagueirão, pede. Vamos. Passou ele. Ah, é?
Eu já vi o Luiz batendo um chapado com a bola sobe. Ah, é. Nossa! Acertou uma bola do vida, gol, né? Bate o cachorro. Olha lá, você não lembra, mas é que... Vai lá, vai. Nunca mais no Flamengo, não acertou nada. Nossa, bateu de música. Certo é vocês iam assistir. Ah, não. Pra cá e pra lá, pra cá e pra cá. Eu acho que eu tinha que ter que Vai embora, carrega! Vai embora, carrega! Vai embora, carrega!
Puxa pra dentro. Olha o 13 ali, ó. Batatinha. Carrega, batata. Ah, mas tá com o pé murcho. Vai com o gol, com o gol. Cheguei no bar, vou dar ali, vai. 90 mais 9. Tomou café, tava no Nandinho, no Joãozão, sentado na minha olhada. É, bandeiro, não viu nada, hein? Não, ontem eu fui lá, viu? Ontem eu fui lá, o dia que eu tava na manhã dele, o pão. Tem hora que tem que fazer o dia. Catira, né? Fica muito baixo. Muito perto. Aí a gente deveria ter feito essa eliminação. Põe o zagueiro que é grande pra bater a falta. Já vem cá, vamos dar pra lá.
Vai lá, rapaz, tem um jogo do Bingo também. Tu pagou, pagou. O cara que ele bateu no vaguinho, cara. Então, pelo mais aqui, né? O Abel desceu, ninguém desceu, ele subiu, cara. Tá com a perna de brada, desceu. Pô, deve ser um churrasco aqui, cara. Os caras desceram, porque ele é assim, Jesus. Se ele desceu. Deu Puta que pariu, tá de óculos, tá conhecendo a gente, hein, cara? Eu gosto de você. Quem que manda? Fala comigo, cara. Oi, eu joguei com ele. Ô, Dono, eu te adoro. Ô, ô, sai na frente, Dono. Eu te adoro, vem cá. Não, foi não. Tela, na verdade, o campo tem que ser cercado. Exatamente, né? Você faz, você fez de tela aqui, ó. Ei, que é para aí, Macorão, já foi expulso. Expulso o Pigeira!
Você viu a entrevista? Eu joguei a bola! Não, pois ele achou o vídeo do cara contando aquele policial do. Vou jogar! Aí falou, cara, você acredita que o cara no semana seguinte ligou pro meu Joe? Você viu? Nós fizemos o sucesso. Tá com fizera! Tá lá de novo? É. Não, mas não é possível, só uma decisão aí. Polícia não tem, né? Vamos, começa a pelada! Ah, tem tempo pra perder, não, hein? Isso aí combinar com o Sérgio. É? Eles combinaram os pelos. Mas lá, vou lá até 4 horas da tarde. Né? O Piger foi lá de novo, não, meu velho. Uai. Ah, quem construiu naquele lugar lá? Foi errado, tá pagando. É, não tem jeito de filmar lá? Olha lá, ó. Olha lá, ó. Deu PM, uma hora dessa, velho. Pode, cara. Pode, cara. Pode, cara. Pra mim, é nunca tá onde tá a confusão, cara. Dá, né? É bom que dá umas cantadas, né?
Vamos pro jogo, larga a mão. Coisa vai de burra, tá louco. Tira o pé do meu almoço! Que arrebenta amanhã só. Bora jogar bola! Aqui o rapaz vai lutando com o que é engraçado. Viu o Tandeirão? Não tô no grupo, não tô no o time dele. Você vai falar com ele? Ele não é pela briga. O líder é por exemplo, conquistar o seguidor dele. Panel. Quer brigar com o Bahia? Pegou, tirou tudo. Panel, salva eu aí. Não é possível. Flamengo ganhou hoje, cara. Flamengo ganhou hoje. Tá lindo, com gol pra mim. Você tá mesmo? Tá bom, o Flamengo vai ganhar. Tá bom, o Flamengo gosta de ganhar. Agora o Flamengo é foda, mano. Tem sentido, você não pode esperar nada aqui no meio desse kit. Eu vou pra você. Agora que isso. O Flamengo ganhou hoje, ele é lindo, com gol pra mim. Chama o VAR! Um só, um de cada, começa, cara. O som acabou, já tá expulso, né? Não! Mas acabou, cadê a polícia? Cadê a polícia? Vai? A polícia não pode fazer melhor. Não, mas pelo menos, tira. O caboclo que tá dando zero tá saindo na tela. Pode ter solicitado, né? Vamos acertar ele. Vamos lá. Eu não vi a camisa. Ele mostrou pra mim, ó. Ele mostrou o vídeo. Ele mostrou pra mim, assim. Ele mostrou o vídeo do Pablo. Já vai. Eu tô achando que... Sabe quem que aqui é, rapaz? Lá do Flamengo? É. Que perninha de jogar bola aqui, não é não, Rato? Você já jogou bola com ele? É. Perninha? Lá de Itajubá? Zagueiro? É ele, sim. Tem certeza que é ele. Ele é chato, mala pra caralho. É ele mesmo. É ele mesmo. Lá. Já falaram aqui, é ele mesmo. É ele? É filho dele? Perninha? É filho dele? É filho dele? Ele é cara mesmo. Vai embora, perninha! É ele mesmo. Vai embora, Peninha! Grande exemplo. É ele mesmo. Eu não vi por que foi ele. O rapaz deu uma... Ele não vi também, não vi lá. Não, mas ninguém... Você não tá louco, você tá vendo ninguém, né? Não, mas ele dá muito lá. Não, mas ele deu a falha. Então, aí o coisão... Ô, Batatinha, vem contar pra nós o que aconteceu aí. Ô, Batata, vem aqui, fala pra nós. O Batatinho tomou caneta de novo, hein? É ele mesmo. Panela. Tchau, vai. Chama ele aqui. Vai, Dona, entendeu? Aí, tá, não vai levar. Vai embora! Tá pegando aí, Batata? Não, ele vai pegar uma bolsa ali. Aonde? Vai, pega ali. Ah, mas faz gol então, caralho! Faz um gol então! Ô Batata, vamos ver, filho, vamos ganhar esse negócio aí, ó! Não mostrei caneta do campeonato, eu! Tá a perna puxa aí, rapaz! Fecha a perna! Não voltou ainda? Acabar o jogo aqui. Esse patinho aí tava bom no jogo. Tá guardado, tem nada aqui também. Tem tudo que tem aqui. Tem dinheiro? Onde tava? É, o rapazinho tava levando. Vamos jogar a bola, caralho. Aê, juiz Pedroso! Que eu vi, garanho. Que eu vi, garanho. Não! Cortar louco. É nóis, ó. Vai,
Beleza, cara. Bora, Vinícius, fazer gol. Vou ver, né? Resolver bater. Acabar logo. Falou. Falou, valeu. Nossa, vai ser pênalti mesmo aqui em Várzea, mano. Não é possível. Mas não é possível. Várzea, credo. Que é isso? Morrendo do jogo. Vai, não vai ter juiz? Cadê o juiz? Vai embora? Vai lá pitar o pênalti lá, João Vitor. Vai lá, João Vitor. Dá 10 reais. Vai lá. Vai lá, então. Nossa, que Várzea. Puta que pariu. Cadê a regra do jogo? Se tivesse 2-1, quem ia ver se conseguia acabar isso. É. Ô, Lucão, mas que Várzea é essa, Lucão? Lucão, juiz nada ruim, hein? Sai daí, Lucão! Ô, Lucão, sai daí, o que você tá fazendo aí, rapaz? Credo! Ah. Põe ordem na casa, rapaz! Não sei nada, é a mesma coisa. Ô, Ricardo, o Batati tem que ser o primeiro! É, deu uma discussão ali, expulsou um de cada lado. Tem que trocar o goleiro. Tem que trocar o goleiro aqui no tempo. Que gera de fazer lá, cara. Tem tempo ainda. Tem tempo ainda, estão com medo. Ah, tô maluco. Nossa, ganhou bronze, menino. Yeah!
Acabou já! Acabou Chato, hein?
Yeah.